Pela praça, porque era o sonho da minha mãe ver aqui calçado, né? Então ela faleceu e não viu essa oportunidade, agora teve essa oportunidade. As filhas estão presenciando, os vizinhos, entendeu? E Juliana está de parabéns, simplesmente. Teve que entrar uma mulher na prefeitura para fazer benefício para o Morro do Chapéu, né? A gente não tinha prazer de morar aqui, cheio de buraco, cheio de lixo. E que faz prazer se morar aqui agora. Tudo limpinho, tudo bonitinho, tudo plantado. Temos a nossa academia. É um prazer para mim. Fiquei muito alegre de ter. Porque até isso eu pensava que não ia dar certo. Já tinha perdido a esperança porque nunca dava certo. Via um, via outro. E agora aqui está tão bonito que era uns lixos, tudo que é coisa, e a diferença, né? Gostei do banquinho, muito obrigada. O banquinho, né, é bom, de tarde ou de noite, a hora que puder vir. Agradeço a Deus e a prefeita Juliana, e ela fez e vai fazer muito mais. Nós temos uma excelente praça no Largo São Sebastião. Então, gratidão para Juliana, muito de vida para ela fazer mais pelo Pachola, pelas Popular e pelos povoados que ela está fazendo, né? Então, só gratidão. Morro do Chapéu estava no fundo do poço. Hoje ele está sendo restaurado.